Bom dia, meus amigos. Eu sou Roberto Ferreira, estou de volta no Cantinho da Arte para mais um projeto Pintura em Vidro. Esse aqui é um vidro de plástico. Ele é muito bonito, ele tem uma tampa brilhosa. Depois eu vou colocar para vocês. Se eu tirei, fica mais fácil a gente poder pintar aqui. Pessoal, muito obrigado por você estar aí mais uma vez comigo aqui, me fazendo companhia nessa linda manhã. E que Jesus possa também te fazer companhia nessa manhã. Amém? Então, vamos lá, então. Olha, é o seguinte, eu já dei uma base com a tinta PVA para artesanatos, nas flores e folhas. Vamos pintar um vidro com flores do campo, tá joia? E, como eu disse para vocês, já dei essa base com essa tinta PVA. É uma tinta fosca. Ela é própria para artesanato mesmo, para vidro, plásticos, enfim. É muito legal. Nós vamos iniciar, né, trabalhando aqui então a nossa flor. Belezinha? Vamos lá então. Com bastante calma, sem correria, sem estresse. Espero que vocês se encontrem felizes aí ao assistir esse nosso vídeo de hoje. Vamos trabalhar primeiro essa parte de cima aqui, ó. Vamos colocar um pouquinho do amarelo nessa região. Já colocando e trabalhando um pouquinho para cima. Vou entrar agora com um pouquinho do vermelho para dar um tonzinho diferenciado aqui, ó. Tá vendo? A gente faz essas mesclazinhas de cores que fica um trabalho bem bonitinho. Ali fica com vermelho mais escuro, aqui eu vou ter um tom levemente alaranjado. Agora eu vou pegar o pincelzinho, tá? Esse aqui é o número 8, né? Da Condor 451. Então, eu vou estar girando pro meu lado aqui, tá bom? Vou levantar um pouquinho a minha mão, porque a gente vai trabalhar as pétalas aqui, ó. Então, vamos pegar de cima para baixo, eu faço isso de um lado e viro a minha mãozinha e faço do outro. Olha só, eu consigo assim trabalhar essas pétalas tranquilamente, ó. E já consigo assim essas nuances de cores que essa base úmida traz para mim cá para cima. O que eu não posso ficar é repetindo pinceladas, apesar que essa tinta que eu dei aqui de base, ela ajuda na ancoragem dessa outra tinta que eu jogo por cima aqui agora, tá bom? Então eu consigo essas nuances bem interessantes aqui. São pinceladas simples, são pinceladas para iniciante, que eu tenho certeza que você que está chegando agora no canal consegue fazer tranquilamente. Olha só, bem simplesinho, bem facinho, bem tranquilo. Muito bem, vamos agora fazer então a nossa sépalazinha aqui, ó. Aqui eu vou entrar com o verde, vou dar meu pincelzinho, vou entrar com esse verdinho aqui, ó, preenchendo essa basezinha aqui, ó. Ó, vou estar preenchendo assim toda essa base. Aqui eu vou pegar o pinceladinho e puxar para cima, fazendo esse movimento, tá vendo? De baixo para cima, ó. Olha lá. Olha só. São pinceladinhas assim, bem tranquila, bem gestual mesmo. Tem pessoas que têm muito vidros em casa e queria dar assim uma cara nova para esses vidros. Aí, não sabe o que vai fazer? Agora você já sabe, né? É bem tranquilo. Aqui eu vou entrar com o pincelzinho zero filete e vou puxar aqui, ó. O cabinho, pode dar uma tremidinha na mão, dá uma saidinha assim, porque tem um tipo um pelinho. Olha só, que legal. Bem tranquilo até agora? Sossegada a aula, então? Belezinha, que joia. Que bom que vocês estão gostando. Já vai deixando, então, o seu like, tá bom? Já vai também compartilhando os vídeos. Por que não compartilhar, né? Compartilhe para esse nosso canal continuar crescendo a cada dia mais. Essa nossa família linda, né? É uma família que cresce a cada dia. Aqui na minha bandejinha eu tenho a tinta branca. Eu vou trabalhar assim, ó. Desse jeitinho. Vamos para essa folha aqui agora, ó. Nas folhas eu vou utilizar o branco nas pontas, tá? Ó, vou utilizar aqui, mais ou menos até no meio da folha eu vou com esse tom de branco. Depois eu vou e pego o verde. Verde, esse é o verde, esse tom de verde, pessoal, é o verde oliva. Ele é um tom de verde mais fosco, porque essa tinta ela é fosca mesmo, tá bom? Então, ó, eu faço isso aqui, ó. Mão sempre levinha, pincelzinho macio. Eu consigo assim trabalhar as minhas pinceladas.
como está muito quente, mas bota quente nisso. A tinta seca muito rápido. Eu vou lá, lavo o pincelzinho, seco, tiro o excesso de água e venho aqui, ó, tirando um pouco assim essa divisa. Vamos para outra folha agora, tá? Olha só, bem rapidinho mesmo. Deixa eu virar um pouquinho aqui, fica mais fácil. Espero que a imagem esteja boa para vocês aí. Eu preocupo muito com a imagem que chega até você, tá bom? Aí você vai falar comigo: Roberto, mas e esse risco? Esse risco, pessoal, vocês podem pegar qualquer risco que tem no canal aí, que vocês conseguem transferir com papel carbono. No meu caso, eu já consigo desenhar à mão livre. Mas se você não tem essa facilidade, você pode usar o carbono preto, que você consegue transferir o risco tranquilamente, tá bom? É bem legal, tranquilinho mesmo. E no final dá tudo certo. Mas não sai daí não, que no final da aula eu vou ensinar você como você faz para estar envernizando essa peça. Para que você possa sim utilizar a mesma tranquilamente aí no seu dia a dia, decorando assim ainda mais a sua casa, né? Levanta até a sua casa um pouco de arte, né? É muito legal quando chega uma visita e fala assim: nossa, que trabalho lindo! Quem fez? E você fala: foi eu que fiz. É muito bom, né? Quando você fala: foi eu que fiz. É legal demais. Se você quiser aprender, fala para sua visita. Só você ir no canal Roberto Ferreira Artes Plásticas que você vai estar aprendendo legal. Ah, pessoal, aproveitar em canal Roberto Ferreira Artes Plásticas. Inscreva-se no canal, dê seu joinha e seu like. Mas, se você quiser conversar comigo, é mais fácil você conversar comigo no Instagram. É Instagram Roberto Ferreira Artes Plásticas, tá bom? Porque ali eu consigo tirar a dúvida de vocês mais tranquilo. Tem muita gente entrando no Facebook, porém lá eu demoro estar respondendo vocês, tá bom? Então é mais fácil vocês entrar no meu Instagram, belezinha? Então tá certo. Vamos para essa florzinha aqui agora. Aqui, a flor da margarida. Vou virar um pouquinho, depois eu volto para os acabamentos sem problema nenhum. Não precisa ter correria aqui, que no finalzinho vai dar tudo certinho. Vou pegar um pouquinho desse cinza e vou vir aqui em volta aqui, ó, fazendo isso aqui e jogando um pouquinho pela ponta lá, ó, ó. Faço isso, faço essa baguncinha organizada aqui, ó, faço essa sujeirinha. Pego um pouquinho da cor sépia ou da cor marrom e venho e dou uns batidinhos aqui também para conseguir mais profundidade. Tem gente que pergunta: Roberto, o que é luz, o que é sombra? Sombra é o que é mais escuro, o que está por baixo. Luz é o que está por cima, tá bom, pessoal? É isso aí, é luz e sombras. Então tá joia, belezinha assim então, né? Espero assim que a aula seja bem explicadinha, para que vocês possam estar assim entendendo bem o que eu estou querendo passar aqui para você. Vou estar pegando agora meu pincelzinho e vamos para nossas pétalazinhas aqui, ó. Então eu vou pegar cá em cima assim, fazer esse movimento, puxar, ela forma aquele biquinho lá embaixo. Do outro lado eu levanto minha mãozinha, você tem uma visão melhor, e faça a mesma coisa. Aqui também. Aqui. Aqui. E aqui. Eu jogo uma pétalazinha em cima da folha, que não tem problema. Faço isso. São pinceladas tranquilas, pinceladas que vocês vão conseguir fazer, tá bom? Então não precisa ficar naquele histéricas não. Fica tranquila aí, tá joia? A pessoa fica, entra no estresse e fala assim: ah, meu Deus, não vou conseguir. Consegue sim. Agora eu pego o amarelinho e vou vir aqui só com batidinhos aqui no miolinho, ó. Ó, batendo o miolinho. Ó o barulhinho, que delícia, né? Vou pegar um pouquinho desse vermelhinho e vou vir aqui embaixo na minha área de sombra e vou bater um pouquinho desse vermelhinho. Assim. Por cima desse vermelhinho, vou entrar com um pouquinho do sépia. Vou buscar um tomzinho assim mais queimadinho. Olha lá. E já vou com esse sépia aqui, ó, marcando aquela parte mais profunda aqui. Agora eu vou voltar com o meu branquinho, com esse branco, e vou vir aqui, ó, ó, batendo aqui em volta. E essa parte mais escura aqui, ó. Aí lá em cima vou pegar um pincelzinho menorzinho aqui, porque senão eu vou perder aqui, ó, as batidinhas. Eu preciso fazer isso aqui. Olha lá, pra cá
aparecendo aqui essa parte de luz aqui em cima. Vou escurecer um pouquinho mais aqui embaixo, ficou um pouquinho claro aqui ainda. E depois essas pedras vão passar por cima e automaticamente tem sombra aqui, né? Olha lá, desse jeitinho, bem tranquilo. Até aqui tá tranquilo, tudo bem, não tá? Bem sossegadinho mesmo. Vamos agora para essa flor aqui de baixo, ó. Nessa flor de baixo, vamos fazer o seguinte, vamos colocar aqui um pouquinho desse amarelinho aqui embaixo. Já está com a sujeirinha aqui, ó. Vamos bater esse amarelinho nessa região. Já bate e faça isso aqui, ó. Ó, dou essa sujadinha pra cima. Olha o barulhinho, que essa tinta que eu joguei aqui, ela dá esse... Ela fica tipo uma texturinha. Então, essa é a tinta PVA que eu fiz de base aqui, tá bom? Eu gosto muito de fazer isso, porque aí o trabalho fica com certeza garantido aqui. Pega um pouquinho do sépia pra sombra aqui, ó. Se vocês observarem bem, é uma pintura fácil, não é? Não tem complicação nenhuma aqui pra fazer essa pintura. Agora eu vou estar pegando aqui o pincelzinho, meu outro pincelzinho aqui, ó. Vamos ver se esse aqui tá de boa pra fazer isso aqui. E a tinta branca, eu tô com pouca tinta branca aqui na minha tampinha. A gente tem que ser rápido. A única coisa que eu recomendo pra você é que você tenha mais agilidade aqui nessa pintura, porque ela seca muito rápido mesmo. Então você tem que ter esse cuidado de agilidade mesmo. Deixa eu virar um pouquinho pra cá. Vou pegar essa pinceladinha cá em cima. Eu vou descer aqui, ó. Aqui ela passa por cima, né? Ela é uma pétala, ela é uma florzinha do campo, então automaticamente ela recebe um pouco mais de luz. E ela dá um mescladinho bem legal, né? Que a gente vai repetindo lá embaixo, tá molhada ainda a tinta ali, ó. Não tem dificuldade nenhuma fazer esse trabalho, tá? Só você ter realmente agilidade nas pinceladas. Pra você que já pinta tecido, você consegue fazer, tá bom? Aqui nada mais, nada menos, eu vou dando pinceladas de encontro uma com a outra. Olha só, eu faço de um lado aqui, ó. E vira ali, e virei aqui, vou encontrar com a de lá, ó. Olha lá, como é que a pétala sai direitinho, tá vendo? É bem legal. Dá pra pintar até com tinta de tecido. Dá pra pintar também com tinta acrílica para tela e também com tinta à base de óleo para tela. Então, você não tem motivo falar assim, ah, eu não vou pintar, não. Porque eu não tenho essa tinta. Aqui é só com batidinhos, a parte do miolinho, vou puxar pra cá. Fiz os batidinhos. Vou pegar agora um pouquinho aqui do sépia e vou, ó, essa parte de sombra aqui, ó. Aqui também. Vai direcionar onde está voltado o miolo, né? Agora eu vou pegar um pouquinho do branquinho, tirar essa minha bandejinha ali, ó, e vou fazer isso aqui, ó. Viu só? É bem tranquilo de fazer. Vamos para os acabamentos aqui agora. A tinta sépia. A tinta bem molinha, tá, pessoal? Trabalhar com o pincel filete, você tem que estar com a tinta bem molinha, bem fluidinha, para você conseguir fazer os traços, tá? Esses acabamentos assim, ó. Ó. Olha lá, tá vendo? Você consegue fazer traços fininhos com a tinta bem molinha. Se eu faço assim, volta as folhinhas. Tem gente que acelera o vídeo demais, ele não consegue ver esses detalhes que eu passo no final da aula, porque acabamento do trabalho, pessoal, é tudo. Quando você vai vender uma peça sua, as pessoas já olham diretamente no acabamento. Pra ver se você não fez de qualquer maneira, pra ver se realmente você colocou carinho naquilo que você está fazendo. Porque tem pessoas que às vezes fazem tudo tão corrido de qualquer maneira, fica trabalhos estranhos, né? E tem pessoas que reparam muito isso aí. Eu gosto de dar uma caprichadinha nos acabamentos, porque é legal. A marca da gente tem que ser no
acabamento. Mesma coisa você colocar um lençol branquinho no varal. Se tiver uma manchinha, tamanho de um grãozinho de mostarda, de longe as pessoas vê aquela manchinha lá. Então, acabamento de artesanato, pintura, é mais ou menos por aí. As pessoas observam muito. Apesar que não é máquina, né, que está fazendo, é você que está fazendo. E você tem direito de errar, mas as pessoas, infelizmente, não compreendem isso ainda, né? Tem gente que acha assim, que a gente não tem jeito de errar, mas todo mundo erra, errar é humano. Aqui, ó, puxar aqui os risquinhos para fazer os acabamentos. Vou estar pegando um pincelzinho agora, linguinha de gato, e com a tinta branquinha, ó. Colocar a tinta, aqui eu vou colocar viradinha para baixo, eu quero que ela fique digitalzinha lá, ó. Fazer assim umas pequenas florzinhas, então as batidinhas saindo. Olha só, aqui também. Quase não aparece porque o vidro é transparente, mas depois que seca, como a tinta é fosca, ela aparece muito mais. Aqui é só fazer isso, ó. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, então as batidinhas saindo para ganhar movimento, tá? É facinho, facinho, facinho. Agora eu pego o amarelinho e só marca aqui o miolinho. Olha lá. Aí eu vou definir melhor as minhas florzinhas, tá vendo? Olha só que lindinho que está ficando. Eu costumo fazer esse trabalho assim e eu me apaixono. Aí chega pessoas na minha casa, ah, Roberto, por quanto você me vende? Eu falei assim, ai, se eu não vendo não. Eu sou bobo, né? Mas a gente precisa trabalhar e vender. No caso eu não vendo porque... eu fico com dó, mas quando eu faço em quantidades, eu já faço pensando em vender, aí eu vendo, entendeu? Porque é para vender mesmo, tem que trabalhar assim para ter rendas. Olha só, pessoal, que coisa mais linda que ficou, fala a verdade, ficou bem bonito mesmo, bem interessante. Eu vou estar agora mostrando para vocês como que eu faço para envernizar a peça. Porque você vai falar assim, ah, mas o Roberto ensinou a pintar, mas não ensinou a envernizar, porque na hora que eu for lavar vai soltar tudo. Eu vou separar esse aqui para cá pro cantinho. Eu vou pegar um aqui que já está seco. Esse aqui já está seco. Olha essa tampa que linda que é. Eu coloquei essa tampa aqui, mas essa tampa pertence ao de lá. Depois eu vou colocar para vocês verem. Então é o seguinte. Aqui eu estou, como eu pintei com o vidro já fosqueado com esse verniz fosqueador, eu vou utilizar esse mesmo verniz para estar impermeabilizando aqui minha pintura. Tá bom? É muito fácil. Não precisa de pincel, não precisa de nada. Só você fazer isso aqui, ó, na buchinha aqui, ó. Agora eu venho aqui por cima, ó, vou batendo aqui, ó, ó, por cima da minha pintura. A pintura já está seca. Olha só que legal. Você que acelerou o vídeo, você perdeu esse finalzinho aqui que eu acho que é extremamente importante para nós que fazemos artesanatos, né? Nós temos que aprender a fazer esses detalhes na pintura, acabamentos, né? Impermeabilizar. Aqui eu estou utilizando esse verniz. Naquele outro, eu vou utilizar... como ele ficou transparente, eu usei, né, a cor natural do vidro, né? Eu vou utilizar naquele outro lá, não vai ser esse verniz fosco aqui não. Eu vou utilizar o brilhante, o verniz vitral brilhante. Aí você vai perguntar, mas por quê? Qual a diferença? Porque esse aqui eu já fosquei o fundo dele. Então se eu colocar o brilhante aqui por cima, eu vou ter que ficar limitando muito aqui, senão vai aparecer o brilho do vidro de novo, né? Porque ele é fosco e o verniz brilhante faz ficar transparente novamente. Mas no caso daqui, eu já estou fazendo isso aqui para ficar, para você entender mais ou menos como que funciona. Agora eu vou retirar, olha que lindo que fica, ó, tá vendo? Aqui ainda tá com esse brilho porque ainda tá molhado, mas depois que secar vai voltar a ficar fosco novamente. Eu vou retirar essa tampa, que essa tampa pertence ao de lá, e vou mostrar para você o de lá. Olha só. Aí nesse aqui, depois que estiver prontinho, eu vou passar o verniz brilhante, entendeu? Olha só que lindo. Olha só que lindão que ficou. Ele é muito bonito esse vidro. Ele em si já é bonito. Imagina pintado. Com certeza vai agradar muita gente, né, pessoal? Pessoal, a nossa aulinha de hoje é isso aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu joinha, seu like, seu comentário. Comente bastante. E entre comigo no Instagram. Tira dúvida comigo lá que eu respondo para vocês, tá joia? Abraços, fique com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchauzinho.